Quando o sol se levanta, é o melhor período para você. Quando podemos fazer alguma coisa boa para nós em três níveis. Trazer a saúde para nosso corpo, para nossas emoções e nossa mente. E agora eu vou compartilhar com vocês mais uma técnica que gosto. Eu acho que essa técnica é muito poderosa e vem de muita antiguidade. Essa prática chama-se o nascimento do sol. Os antigos sabiam como direcionar, usar essa energia para o seu rejuvenescimento, a sua saúde e a sua beleza. Se você fizer todas as manhãs, você não vai precisar de gastar seu dinheiro em vão para o spa, para aquelas publicidades que prometem tanto. Prometem nos a saúde, a beleza, mas isso não é verdade. A sabedoria verdadeira é sobre a nossa conexão com a natureza, com a nossa força interna. Vamos começar o exercício. Vamos aquecer nossas palmas. Vamos sentir como se desperta a energia. Inspiramos a energia, a força do sol. E agora vamos criar a bola energética entre as nossas palmas. Vamos sentir as vibrações entre os dedos. Experimenta. Essa bola energética da juventude, da nossa saúde. E com a sua mente, com a sua imaginação, pensamentos, coloca nessa esfera, com a ajuda do sol, aquilo que você quer. Pensa sobre o amor, pensa sobre a saúde, se vocês querem atrair isso na sua vida. E agora, depois de criar essa esfera energética do sol, inspira. E distribua essa energia em volta do seu rosto. Não sem tocar o seu rosto, seu toque é só energético. Temos corpos sutis em volta do nosso corpo físico na... em cima de 3 centímetros, mais ou menos. De novo, criamos a energia entre as palmas. Vamos criar agora a esfera maior de luz. Essa é a força do seu dia. Pensa sobre seus objetivos para o seu dia. Talvez tenha uns planos de encontrar com alguém. Ou viajar, encontrar alguns amigos. Pense sobre tudo que você quer nesse dia. E coloca as soluções positivas para esses eventos. Coloca isso na esfera. Inspiramos de novo. E sentimos como essa energia, como essa luz cobre todo seu rosto, ombros, seu pescoço. Está atraindo a energia da cura para seus cabelos, para olhos. E de novo, mais ativamente. Pensa. Now think sobre o seu sonho. Talvez esse sonho seja maior do que o objetivo social, mas é muito importante para a sua alma. Talvez a bondade, compaixão, alguma coisa importante. E vamos criar
uma grande esfera das nossas intenções. Talvez você queira realizar a sua predestinação. E vamos pedir ao Sol de realizar esse objetivo, esse alto objetivo. Eu sinto que você já tem a força, o poder suficiente para realizar. Tanto poder o Sol dá. E com inspiração profunda, nós vamos receber o chuveiro do Sol. Nós inspiramos para cada célula do nosso corpo a força de proteção para o seu maior objetivo. Cria a proteção da luz do Sol em volta do seu corpo e coloca essa luz em todas as partes. Pode fazer isso com olhos fechados ou abertos. E no final, nós, como sempre, agradecemos. Olha para o Sol, sinta como o Sol, como Deus, o maior Espírito, nos envia a bênção.